Agora vamos discutir uma ferramenta importantíssima na divisão de polinômios. Nós vamos usar em vários casos isso aqui, tá? Que é o método do Descartes. Olha só, amiguinho, a ideia dele é muito simples mesmo. Quer ver, ó? Pega uma divisãozinha, que nem eu comentei antes. 9 dividido por 2 dá 4. 4 vezes 2 dá 8, vem menos 8, aqui dá 1. Né, amiguinho? Até a professora já ensinou isso para ti, professora de matemática, né? Olha só, o 9, que ele é igual? 4 vezes 2 mais 1. É isso ou não é? Matematicamente, eu posso afirmar que o dividendo é o produto do quociente pelo divisor somado com o resto. Esse vezes esse mais esse, daquele ali. Claro, né? Então, amiguinho, isso pode ser adaptado em polinômios. Se você tiver um polinômio P de X, que é o dividendo, dividido por um divisor D de X, que gere um quociente Q de X, e aqui no final da conta um resto R de X, o que, que eu posso afirmar sobre isso? A mesma coisa que eu afirmei aqui em cima, né? Qual é a mesma coisa? O dividendo, né, amiguinho, que é o quê? O P de X é igual ao quociente vezes o divisor, mais quem? O resto. Esse vezes esse mais esse dá esse. Esse é o método do Descartes. Quando que você vai usar? Em que situação, amiguinho? Assim, ó. Imagina que aconteça uma divisão aonde que você não tenha o dividendo, não tenha esse. Como é que você vai dividir pelo método das chaves que eu te ensinei antes? Ó, não tem, aqui tem um exemplo, tá? Eu vou tirar a prova real desse exemplo para te mostrar que isso aqui está certo. Só isso. Mas olha só, imagina que você não tenha esse carinha. Você vai dividir o quê, amiguinho? Ou não tem o divisor? Vai dividir por quem? Para usar o método da chave, tem que ter o dividendo e o divisor. Se não tiver, é essa formulazinha aqui que a gente vai cair. Você vai ver alguns exemplos disso, tá? Só para você entender a ideia da aplicação dele. Agora, olha só. Ó, nesse exemplo aqui, esse carinha aqui é o nosso dividendo, que eu vou chamar de P de X. Esse que está aqui, quem que é? O divisor, que eu vou chamar de D de X. Esse, o quociente, que eu vou chamar de Q de X. E esse aqui, o menos 11, né? Sem X nem nada. É o resto. Tá ok, amiguinho? Então, eu vou te mostrar que se eu multiplicar esse por esse e somar com esse aqui, dá o dividendo. Vamos ver? Vamos ver se funciona? Então, vamos ver. Ó, será que x ao quadrado menos 8x mais 4 é igual? Ó, esse é o P de X, tá aqui, ó. Ó, quociente, que é x menos 5, multiplicado pelo divisor, que é x menos 3, mais o resto, que é menos 11. Será que funciona? Pode fazer. Vai dar exatamente isso aqui, ó. Vamos ver, ó. Vai lá. X vezes x, x ao quadrado. X vezes menos 3, menos 3x. Menos 5 vezes x, menos 5x. Menos 5 vezes menos 3, amiguinho, mais 15. Aí, menos 11 ali, né? Ó, vê se funcionou. X ao quadrado, menos 3 com menos 5, menos 8x, 15, tira 11, 4. Deu ou não deu certinho? Ó, bem bonitinho, né? Então, posso afirmar que esse é igual a esse vezes esse mais esse. Tá certo? O método de Descartes está ok. Quando que eu vou usar? Novamente, eu vou te repetir. É assim, ó, quando eu não tenho dividendo ou quando não tenho divisor, uma situação que você vai usar o Descartes. Tá bom, amiguinho? Vamos adiante para os exemplos de aplicação disso, tá? Vamos ver o exemplo de aplicação do Descartes, amiguinho. Na divisão de um polinômio P de X por um polinômio D de X, x² menos 6, então esse D de X é o divisor, encontramos como quociente o polinômio Q de X igual a x³ mais 3 e o resto R de X igual a 3x menos 4. Encontre o polinômio P de X. Amiguinho, eu estou te fornecendo o divisor, o quociente e o resto. E eu quero o dividendo. O método da chave não dá para aplicar aqui, porque eu não tenho dividendo. Então, qual é o método do cara? Como é que é a fórmula dele? Lembra? O dividendo, P de X, é igual ao
quociente multiplicado pelo divisor mais quem? O resto. Certo, amiguinho? Vamos substituir o que a gente tem ali, então? P de x vai ser igual. Cadê o quociente da divisão? X ao cubo mais 3. Se trocar a ordem desses dois, não quer dizer nada, tá? Porque é produto. A ordem dos fatores não altera o produto, né, amiguinho? Então, o quociente. X ao cubo mais 3. Vezes o divisor. X ao quadrado menos 6. Mais o resto, 3x menos 4. Certo, amiguinho? Vamos lá? Fazendo a distributiva, então, aqui, ó. P de x é igual a x ao cubo vezes x ao quadrado. X na quinta. Quando multiplica assim, soma o expoente, tá? Não esquece. X ao cubo vezes menos 6. Menos 6x ao cubo. 3 vezes x quadrado. 3x ao quadrado. 3 vezes menos 6. Menos 18. Mais 3x menos 4. Aqui pode tirar o parênteses que não faz diferença nenhuma. E aí eu chego à conclusão que o nosso querido P de x, que é o dividendo, vale x na quinta menos 6x ao cubo mais 3x ao quadrado, né? Agora aqui, ó, mais 3x, coloca em ordem, né? 18 menos 18 com menos 4 menos 22. Tá aqui o carinha, né? A resposta final da questão é exatamente essa. Polinômio P de X é igual a isso que está aí. Ô, amiguinho, se quiser fazer o teste, faça a divisão. Você vai ver que vai dar mais certinho. O quociente P de X é esse e o resto é RX aquele ali. Beleza? Vamos para o outro, hein? Mais uma aplicaçãozinha do Descartes, tá? Vamos lá? Na divisão do polinômio P de X igual a X ao cubo menos 8X quadrado mais 16X mais 1. Por um divisor d de x, encontra-se como quociente esse polinômio aqui, um resto r de x igual a 6. Determine o divisor d de x. Ô, amiguinho, não tem o divisor, então o método da chave não dá para usar aqui, tá? Vamos lá, então. Qual o método? Descartes, né? P de x é o quociente vezes o divisor mais o resto. Então, P de x está ali, ó. X ao cubo menos 8x quadrado mais 16x mais 1. É igual, ó, quociente, que é esse carinha aqui, ó, x² menos 3x mais 1, que multiplica o meu querido divisor, que eu estou procurando, mais o resto, que é quanto? 6. De acordo? Então, amiguinho, eu preciso encontrar o divisor de x. Olha só, esse mais 6 aqui, a técnica que eu vou usar aqui é bem interessante. Eu poderia resolver isso aqui por identidade polinomial, que é um negócio que eu vou ensinar daqui a pouquinho para você, mas eu não considero que isso vale a pena. É melhor fazer por outro jeitinho. Presta atenção, olha só. Pega esse 6 que está somando, passa para o lado de cada equação, diminuindo. Vai ficar x ao cubo menos 8x quadrado mais 16x mais 1 menos 6, né? Igual esse carinha vezes o d de x, certo? Ó, amiguinho, esse carinha aqui não está multiplicando o d de x? Então ele vem para o lado de cá o quê? Dividindo. Então ali, ó, mais 1 menos 6, menos 5. O meu querido d de x, meu querido d de x que eu estou procurando é a divisão desse por esse. Isso aqui é divisão. Se é divisão, agora, se eu quiser, eu posso usar o método das chaves, que é bem melhor, bem mais fácil, né? Então, ó, divido pelo método da chave. Ó, amiguinho, x ao cubo dividido por x ao quadrado dá quanto? Dá x. X vezes 1 dá x, vem menos x. X vezes menos 3x dá menos 3x quadrado, vem mais 3, né? Não é assim? X vezes x quadrado é que vem menos x ao cubo. Olha lá, ó. Menos 8 mais 3, menos 5, né, amiguinho? Menos 5x quadrado. Menos 1 mais 16, 15x. Aí o que é que você faz? Abaixa o menos 5. Novamente, divide o primeiro pelo primeiro, tá? Por quanto que eu multiplico x quadrado para encontrar menos 5x ao quadrado, amiguinho? Por menos 5. Menos 5 vezes 1 dá menos 5, vem mais 5. Menos 5 vezes menos 3 dá mais 15, vem menos 15x. E aqui, ó, dá menos, vem mais, 5x ao quadrado. Percebeu que cancelou tudo? Nessa situação aqui, que você usa essa fórmula depois essa, sempre acontece isso, tá? Pra achar o carinha que tá faltando. Olha só, posso dizer tranquilamente que esse dividido por esse dá x menos 5. Ó,
Então, amiguinho, ó, quem que é essa divisão desse por esse? É x menos 5. Então, x menos 5 é igual a d de x. Ó, eu tô ou não tô procurando o divisor? Hã? É isso que ele está pedindo. Determine o divisor d de x. Então, qual é a resposta final para minha questão? Hã? Minha resposta final é essa que está aqui, ó. Divisor d de x, que eu estou tanto procurando, vale x menos 5. Então, amiguinho, quando estiver faltando algum termo aqui na fórmula do Descartes, que tenha 3 desses 4, porque 1, 2, 3, 4, tem 3 termos, né? O quarto você encontra por esse processo aqui, isolando, substituindo e tal, bonitinho, né? E depois você cai nessa divisão.